F18, sim. Gun trigger, second detent, espaço. Weapon release button para lançar o armamento. E aí, operação normal do TGP. Se você ainda não tem ideia como operar o TGP, na descrição do vídeo tem um link com a playlist completa de vídeos tutoriais do F-18. Air to Ground, Master Arm, seleciona o armamento, já vem em código do laser, code 1688, que é o default, tem que colocar em todas as bombas que você vai usar. Step. Coloquei o laser, código do laser. Eu venho aqui, aciono o FLIR, essa chave toda para frente. Depois que eu entrei em Air to Ground, selecionei o armamento e acionei o FLIR, eu aciono o Laser Target Designator. Se você esquecer de algum detalhe, essa chave vai voltar para a posição Safe. Esse aqui é o Laser Spot Track, deixar todos acionados. Eu vou usar aqui a tela da direita porque eu gosto de usar na direita e você escolhe aí a melhor forma para você. FLIR. Pode ser que logo que esse TGP acione, ele fique na posição VVSLV e a tela preta. Aí você clica aqui novamente que ele inicia. Acionar aqui no meu Waypoint 2 e o Weapon Designation. Então, como eu estou usando a tela da direita, vou passar essa tela para SOI com o Sensor Control Switch Height. E aí tem o diamante aqui. Um paiol aqui de munição, né? Eu estou em 2 de janeiro de 2020 e o auto laser não funciona nessa data presente. E aí tem que acionar o trigger. Esse trigger só aparece depois que você aciona o FLIR, Air to Ground e seleciona o armamento e com essa chave aqui acionada. Se ela não tiver acionada, não vai aparecer. E aí deixa ele em box, que quando você apertar o gatilho, você vai ver ele piscar LTD/R, que aí tá disparando o laser. Existem alguns modos para lançar essa bomba. Então nós temos aqui disponível três modos mais o Silar Override. O primeiro modo que eu vou usar é o Silar Straight Line, tá? Que é basicamente linha reta. O M-Fuse, você tem o tail e o nose tail. O tail ele tem um retardo, então ele é penetrante. Enquanto está essa linha tracejada, não dá para soltar a bomba. Quando vai descer um círculo aqui e quando entrar no máximo range, a linha vai ficar sólida. Você, quando entrar aqui, segura o Weapon Release botão apertado. Quando o círculo passar no VVI, a bomba sai. E aí vai ter um contador, ó, esse é o tempo para o max range, né, o alcance máximo, e aqui a distância do alvo. E quando tiver esse aqui mudar para TTI, tempo para o impacto, 30 segundos é a hora que nós vamos disparar o laser. Então aqui no straight line nós temos aqui o range máximo e o range mínimo. Mais ou menos no meio é onde a bomba vai ser lançada. Como eu estou na tela da direita, eu vou marcar bem aqui no meio um Sensor Control Switch Height de novo e de novo e vou apertar o Enter. Nessa posição Point,
Eu não corro o risco do cursor flutuar. Então ele está bem marcado aqui, paralisado nessa posição. E aí depois eu aperto o Enter para criar essa cruzinha e ficar mais marcado ainda. Para tirar dessa cruzinha, como eu estou na tela da direita, é Sensor Ctrl Switch Height. Ele volta para a posição área. Bom, aqui já se vê o círculo, que é novo, né? Esse layout. E aí ele vem descendo. Quando entrar nesse tracejado aqui do Max Range, ele vai ficar sólido. Você vai segurar o Pick um botão apertado. E aí você vai sentir na aeronave que o avião vai tombar um pouco. Ficou sólido, picou o botão apertado. Foi a bomba, já trimei. E aí eu tenho em zone, a linha tá sólida, a bomba já foi porque o círculo que o pontinho passou do VVI, e eu tenho 32 segundos para o impacto. E 3,7 milhas do alvo. Quando chegar a 30, 31, 29, não precisa ficar muito louco com isso. Você segura o gatilho apertado até a bomba bater aqui no alvo. Gatilho apertado. Cinco segundos, bateu, já soltei o gatilho, vou usar o outro modo pré-planned, e aí o que diferencia? Nós vamos entrar no UFC, CLAR, Heading, fica aqui, né? O modo CLAR PP, quantidade de uma bomba, o MFuse Tail ainda e o Heading 120, quadrado, losango, com outra cor. É a única coisa diferente. Então, você lembra que eu coloquei, né, 120 ali no ângulo? Já vê o círculo, 18 segundos para entrar no range máximo. Temos aqui o círculo descendo. Entrou. O Weapon Release apertado. Saiu a bomba. Arrumada no trim. Trinta e cinco segundos. Gatilho apertado. Simples assim. Sensor Ctrl Switch Height. Height de novo e aperto Enter. Eu vou soltar agora no modo Override SL e o Fuse eu vou colocar Nose e Tail. Teoricamente, assim que bater, ela tem que explodir. E aí vai ser com o CLAR Override, com a bomba no modo Nose Tail. Aqui, na hora que encostar o dedo no Weapon Release,
o armamento é lançado. Toma cuidado. Bom, já entrou. Vou lançar o Weapon Release. Só encostei e já saiu. Aí tem o contador normal. Laser. 25 segundos. Ah, esse não aguentou nem 2 segundos. Bateu, explodiu e muito efetivo mesmo essa bomba. E por último agora, um Block on Road. Eu vou soltar no modo manual. Com o fuse em Nose Tail. Então, modo manual. M Fuse Nose Tail e vou desligar aqui um Let Ice. Caramba, fazia tempo que eu não via isso. Vou lançar a bomba em modo manual, manual release, com fuse em Nose e Tail. O avião está puxando bastante para a direita, ele está bem desbalanceado agora. Bom, já vou soltar a bomba agora. A hora que eu encostar o dedo, ela sai. Encostei, ela já saiu. Quarenta segundos. Laser acionado. Destruiu tudo, inclusive os dois veículos, né, que estava ali próximo.